nas mediações do panelão. Vamos plantar mais uma barriguda neste local. Aqui está a localidade onde vamos plantar mais uma barriguda. Como é que chama a outra, Simão? Próximas vamos plantar também uma paineira branca. Aqui neste momento estamos molhando, né? Porque já plantamos a barriguda neste local. Vou mostrar para vocês as mediações do rio. Estamos aqui nessa localidade. Já abrimos o buraco, cavamos o buraco. Vamos plantar mais uma paineira, família do Embaré. É a paineira branca, porte médio. E já vamos plantar e já voltamos para mostrar como ficou. Já plantamos a paineira branca, né? Não era hora de plantar ela ainda, mas a gente vai dar continuidade, dando assistência para que ela venha desenvolver. Pé de manga ubá, né? Aqui nesse local, aqui está ela, né? Plantamos a manga ubá. Já colocamos a água, né? Toda molhada. E aqui está. Nessa localidade, né? Na mesma localidade onde a gente estava falando antes, no anterior. As mediações do panelão. E o próximo é Diego de Tom do Rádio. Depois Luiz Cláudio, cantor. Depois o Andro, guitarrista. E tem mais aqui que eu não estou bem lembrado. Humberto Maçã, cunhado de Imael da Pica-Pau. Eles vai ser o próximo voluntário para adotar uma muda, né? Então vamos lá.